A gente almoçou que horas, Radamés? Era umas... quase 4 horas da tarde. Né? Aí, no caso, a gente trocou o café da tarde pela janta, né? 8 horas da noite, estamos aqui. Só que é a pré-janta. A janta vai ser umas 10h30, mais ou menos. Ah, não, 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 não,